Salve, rapaziada, aqui o Ninja dessa vez, galera. Estou aqui no CSGO.net com 99 dólares aqui no site, cara. Estamos com uma grana muito boa para abrir muitas caixinhas aqui no CSGO.net. E a gente também tem 16 pontos bônus aqui no site. E se você quiser depositar aqui no site, quando for depositar, utiliza o Ninja14 para você ganhar 25% de saldo a mais aqui no site. E mano, depois que você utilizar o Ninja14, preenche o formulário aqui da descrição do sorteio de uma AK-47 Aquamarine de R$160. E para os 150 primeiros formulários, eu vou mandar uma AK-47 Barroco Roxo de quase R$7. Mano, usar o Ninja14 e depositar um dólar, tu vai ganhar uma skin de R$7 por uns 150. Ou seja, é lucro, cara. Você vai ficar no lucro. Depositar um dólar, vou te dar uma skin de R$7. É um brindezinho muito, muito maneiro, rapaziada. Ou seja, lucro pra vocês, fora os 25% que você vai ganhar aqui no site. E ainda você participou do sorteio de uma skin de R$160. Ou seja, só vantagem pra vocês, fechou? Então vou abrir algumas caixinhas aqui no CSGO.net. Vou começar abrindo 4 Beavise. Já vou gastar 22 dólares pra abrir. Vai sobrar 77 pra gente. Vamos essa caixinha só pra aquecer. Vamos ver o que é que vem pra gente, cara. Nenhuma skin muito cara assim. Nenhuma skin que provavelmente vai pagar nada, eu acho. Deu 3 dólares, beleza, vou abrir logo esses pontos bônus aqui. Dá pra gente abrir, vou pegar duas dessa daqui, velho. Será que vem uma pontinha de Zorn pra gente? Uma casinha top, um P-Blaze, cara? Ou não, acho que vai passar. Passou pra Fever Dream, beleza. 15 dólares a Fever Dream, já vou vender essa Fever Dream. Recuperou um pouquinho da grana, tá tranquilo. Temos 93 dólares agora. Eu vou abrir, mano, 4 dessa daqui. Vai dar 19 dólares. Essa skin aqui tem caixa, uma skin mais escura, branca e preta, cinza e preta e tal, tá ligado? Vai passar, velha. 2 pelo 250 cartel. Caraca, mano, hein? 3 dólares sempre. 9 dólares a cartel. Outras 15 doces do 28. Gastamos 19. Deu lucro pra gente, excelente. 74 dólares. Eu vou abrir 4 dessa daqui, velho. Da Tris, da edição do The Witcher aqui no CSGO.net. 2 CZ. Nossa, se passasse era lucrar. 2 CZ, uma P90. 4 dólares, 2 dólares, 5 dólares. Deu 15, gastamos 19. Tá tranquilo. 55 dólares aqui no site ainda. Eu vou abrir 3 examos. 3 examozinhos, não vou abrir 4 não. Não vai arriscar tanta grande. Se eu ganhar essa Gut Fade aqui, cara, eu vou estar retirando pra mim, velho. O lance é ganhar, né? Um P-Blaze. Passou. Uma Teres, pelo menos. Tá tranquilo. Quantos dólares? 3 dolinhos, 2 dolinhos. 3 dolinhos, deu 9 dólares. Gastamos 13, quase foi lucro. 42 dólares, cara. Eu vou abrir uma caixa do Saulo só. Apenas uma. Será que vem alguma skin top, velho? Ui, mas quase small hot rod, velho. Ui, M249, 79 centavos, perdemos bastante grana agora, mas temos 30 dólares aqui no site ainda. Com 30 dólares, velho, eu acho que eu vou abrir, velho, 4 caixinhas dessa Alp. Só vem Alp nessa caixa, se liga só, velho, só vem Alp nessa caixinha. E vamos ver, né, velho, se vai ter alguma skin maneira aqui pra gente, cara. Será? Morm God? Passou, velho. Mormzinha God, Gordoaleta. Deu 9 ao total, 16 dólares temos aqui no site. E eu vou abrir 2 da Seed, velho. Vai dar 15,98. Será que tem alguma skin top? Boa, opinião lore. Beleza. Recuperou uma baita grana aqui agora. Quantos dólares? 41 dólares. Deu 43, gastamos 15. Deu bom. Quanto a gente tem aqui no total, a gente vai ter 132 dólares. Ou seja, rapaziada, já estamos no lucro aqui no CSGO.net. Deu um lucro muito bom pra gente. 99 sempre pra 132, velho. Eu acho que eu vou solicitar essa opinião lore aqui, porque a minha, se não me engano, é uma veterana de guerra. E essa aqui for no estado melhor, é top. Então eu vou solicitar essa opinião nore aqui, fechou? Vai que tá num estado melhor do que a minha, né, velho? Então eu vou solicitar pra dar uma olhada, fechou, rapaziada? E já eu volto quando a trade chegar lá na minha Steam, fechou? Bom, rapaziada, chegou a trade pra mim na minha Steam. Se liga só, velho, é uma opinião nore minimal wear, rapaziada. Com certeza eu vou aceitar essa trade aqui, velho. Se me engano, é minha veterana de guerra ou é o Warren, eu não me lembro. Mas eu vou aceitar essa trade aqui com certeza. E se liga nessa Alp, cara, é muito, muito linda, velho. Olha isso daqui, eu vou mostrar um comparativo da minha outra Alp com essa daqui. Tá linda demais, float 0.08, um float muito, mas muito bom pra uma Minimal E, velho. Vamos comparar as duas. Essa daqui é a minha veterana de guerra, rapaziada. Tá bem zoada. Float 0.47. Nossa, olha a diferença. Essa é a minha Alp aqui. E essa é a minha nova Alp, cara. Tá muito lindo. Deixa eu ver o valor dela aqui na Steam, cara. Eu até vou ver lá no CSGO Stats quanto tá valendo essa Alp Minimal E aqui, cara. Deu muito bom pra gente. Nossa, R$176. Excelente, rapaziada. Muito bom, velho. Muito bom. Lucramos bastante aqui no site. E eu vou botar meu kit Neonora aqui no game e vou mostrar pra vocês ele dentro do jogo, fechou? Então, editor, lança aquela musiquinha sem direitos autorais, sem copyright, que eu vou mostrar meu kit Neonora dentro do mapinha pra rapaziada ver. Então vamos que vamos.